Ô, caralho, olha o Noia aqui apertando o botão. Se fosse de verdade, eu tinha matado um por acidente, cara. Sorte que não tem, não pega o tiro. Nada mais aqui, nada mais aqui. Vamos ver como é que tá a munição aqui, tá de boa, tá? Ah, tem caixa de munição aqui, essa caixa aqui é boa. Tem munição, tem armas pra pegar, se o cara quiser trocar. Vou continuar com essa O shotgun. problema é que eu só pego a munição de coisa mesmo, de Não, vou trocar, pegar MP40. sniper. Ah, eu acho que eu fiquei preso. Não, consegui sair. O jogo não é tão troll assim, eu acho. Beleza, pegou tudo, hein? Tem um, não sei se é nesse mapa, nos próximos, tu pega um revólver gigante, cara. É um tiro só nos malucos. O revólver parece uma sniper. Ah, agora sim, ó. Se Aqui. prepara que agora Aqui o o bagulho fica negócio vai sério? vir fogo aéreo. Ah, por isso que tem essas coisas pro cara pegar cover, então. Olha lá, olha em cima lá, tá vendo? Aí. Olha lá, ó. Tá bem na nuca do. Ô, Oh. kamikaze! Ui! É melhor correr. Ela corre. Caraca, ele botou o bagulho lá explosivo na testa, cara. Tá lá em cima lá, ó. Tô vendo ele. Ele pisca verdinho, ó lá, ó. Só que ele transporta. Ah, tem essa ainda? Ó, lá vem o kamikaze lá, ó. Toma aí nas paletas, seu arrombado. Pô, esse kamikaze também, ele bota o lightway e o Marathon Pro, hein, cara. Ele sai correndo numa velocidade, cara. Cara, tá engasgado? Vamos ver que eu te ajudo. Destruir Não, tanto a hora que ele traqueia. explodir, tu presta atenção. Ele se enfim, ele crava aquela granada na testa dele e morre. Tipo, se suicida, né? Isso aqui é uma igreja, impressão minha. Acertei o cara que eu não tava querendo acertar. Oi, Oh, cuidado. sai, sai. Aí, morreu. Cara, acertei o bonezinho dele. Então explodiu a cabeça dele, acertei o boné que sobrou. Olha Ah, pra coisa que cara. sobrou pra acertar. Não sei por que que eu fui fazer aqui. Começar a usar esses explosivos, porque de certa forma eles ajudam bastante. Não. Cara, literalmente você é sniper elite, né? Porque, puta, tu fica tirando só de longe. Não quer nem saber de chegar perto desses zumbis. Ver se tem coisinha no corpo dele aqui. Ih, sumiu o corpo. Às vezes tem. Deixa munição, né? Isso não deixou porra nenhuma. Ou deixou? Eu vou dar uma vasculhada numa casa aqui. É, não sei o que tem por aí. Essas casas não tem A nada gente aqui não achou perto. mais ouro, né, cara? É. A gente achou só no primeiro episódio. Achamos só aquela barra, né? O que é isso aqui? Ah, cover. Esse estábulo aqui, já viu já? Nada. Oh, já viu o cara amarrado aqui, bicho? Só tá o toquinho do braço aqui, ó. O toquinho não, só tá o osso no braço. Você fodeu, esse você fodeu, né? Nada por aqui. Onde que temos que. Ah, temos que entrar ali na igreja. É. Vamos lá então, vamos lá. É uma igreja mesmo. Oh, agora esse daqui me lembrou o Nazi Zombies do Code 5. Ah, cada É, aqui igreja? dentro da igreja aí tem zumbi, mata zumbi nazista. É tudo para. Tudo na mesma. Detalhe, né, Ah, cara? aqui é o checkpoint? Não, né? É, aqui é o Esse boss. daqui? Aqui é o boss. Ah, peguei uma 12 aqui. Boss? É. Porra, não gostei, cara. Bom, mas quantidade de munição, o cara deve ser foda pra cacete me matar. E Mais tem ou de menos. munição aqui. Puta, estão vindo lá de fora também. Sim.
Cara, eu vou ficar só nesse corredor aqui, ó. Tá, tu pega o corredor da direita, eu pego o da esquerda. Ai, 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 ai. Aí, matei. Tô tentando pegar os que vêm lá pela porta, lá. Só que eu erro o tiro pra cá. Acho que só vem pela porta agora. Não, tá nascendo lá, nascendo. Não, nasce aqui, mas só vem lá. Isso. Ah, que tem duas entradas? Agora que percebi. Sim, tu pega a da direita, eu pego a da esquerda. Aí a gente atira cruzado, sabe? Não, beleza, tranquilo. Eu acho, né? Não sei. Daqui a pouco vai vir aqueles malucos lá correndo igual uns loucos. Cadê? Opa! Dois headshots agora, um tiro. Só na têmpora. Caralho, não tem coisa mais legal, cara, não adianta. Você pode tentar fazer, mas não vai conseguir. Não vou conseguir fazer coisa mais legal. Oh, tô Ah, tá aqui, ó. Ah, não tem ninguém aqui fora. Ah, tem do teu lado ainda aí. Aí. Ih, os caveirinhos agora. Cadê você? Ah, tá aí. Eu acho que aqui não tem ninguém, não. Caralho, barulho de osso. Vai dizer que essa porra vai... Não! Apertei o botão errado. Cara, será que lá em cima tem alguma coisa? Eu acho que a ideia mesmo era nós ficar aqui em cima. Aqui. Ah, embaixo. Nossa senhora! O cara veio correndo na minha mina, trouxa. Beleza, tá. Tamo de volta, não. Errei! Tá vindo um monte de zumbi agora. Ó, eu botei uns explosivos na entrada da porta. Qualquer coisa, se apertar, atira no explosivo. Sai de fora. Ai, carrega. Não erre. Cara, começou a vai vir um monte de zumbi agora, hein? O cara entrou aí pelo meu lado, mas eu vou pegar ele já. Tem um explosivo, qualquer coisa. Tá vindo um. Vai, carrega, tá vindo aí. Correu, fodeu. Não! Puta, cara. Caraca, tá vindo um grandão. Foge que vem um grandão. Sobe. Eu tô subindo. Sobe que vem um grandão agora. O cara tem arma? Ah, é o boss. Ele tem arma, filho da puta. Aê. Ele tá aqui em cima, hein? Toma aí, seu babaca. Matou ele? Matei. Tá é ninja, hein, mano? Matou rápido pra caramba ele, bicho. Nada, cara. Botei dois explosivos ali. Depois de um tiro. E mais um monte de tiro de metralhadora e um tiro de sniper. Puta que. Ah, tem mais um. Você pode aí. Botei os explosivos aqui em cima, se quiser trazer eles. Ele tá vindo. Caraca, passou, explodiu os dois negócios, cara. Ó, quando ele perde a coisinha, eu acho que ele tá morrendo já. Ó, botei uma mina lá. Ah, não, kamikaze. Matei. Boa, garoto. Cara, que confusão. Sai daqui, ô, seu lixoso. Pô, peguei uma arma aqui, mas vou te contar, hein. Ela é muito ruim, as sniper ainda são muito melhor. Ó,
avançar, vamos avançar. Reduzir espaço. Oh, deixa eu vazar. Ai, correu, quase. Correu, correu que deu. Ah, ele explodiu, joguei minha granada, não adianta pra nada. Ô, oh, caralho. Aí, foi. Objetivo completado. Aí. Uhul. Laika Ninja. Os caras deram nem chance. Área muito inimigo que vem. Não tiveram nem chance, rapaz. Não tiveram nem chance. Deixa eu ver aqui como. Parece que vem inimigo infinito quase. Não tiveram nem chance. Acho que acabou a fase agora. Peguei uma muniçãozinha. Será? É, provavelmente as fases são curtinhas. Vamos fugir vem de caminhão. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Vai, vem em cima desse negócio vermelho aí. Posso fugir? Ah, não, não dá, não dá, não. É, não tem fogo a vida. Uhul! Vou nem tentar fugir de caminhãozinho, lá. Ah, vou fugir de caminhãozinho. Eu tô dirigindo aí. Ah, tem mais cara lá, ó. É, apareceu mais um ali. Oh, podia ter dado uma forcinha ali, né? Nunca tem precisado muito, mas... Nada mais, terminamos essa missão. Isso aí, então, espero que tenha gostado. Quer falar alguma coisa? Dá um tchau, alguma coisa. Não, obrigado pela companhia de vocês, galera. Valeu mesmo. E pra quem não conhece o canal do Meio Quilo, tô dando uma ajuda pra esse cara aí. É lá, Meio Quilo, X Meio Quilo BR, é isso mesmo? X Meio Quilo BR, vai lá, se inscreve lá, você ganha um pacotinho de jujuba. Pacotinho de jujuba e um saco de pipoteca no final do mês. Isso aí então, valeu. Falou, galera.